Olá, o Por Dentro do Governo está de volta comigo, Carla Vatier. O Brasil tem 324 unidades de conservação. Você sabia que elas oferecem oportunidades em várias áreas? Quem explica é o presidente do ICMBio, Ricardo Soavinski. Hoje a gente já está beirando os 8 milhões de visitantes nas nossas unidades de conservação. Isso é muito bom, gera muita oportunidade, tanto para as pessoas que moram nessas localidades próximas aos parques, que têm o benefício, né, do turismo, de tudo que o turismo gera, como também para os visitantes, né, que é uma enorme oportunidade poder visitar uma área natural com segurança, com estrutura, com bons serviços e ter ali um momento de lazer e recreação com seus familiares, amigos. Muitas oportunidades também na área do extrativismo, né, principalmente nas reservas extrativistas, que é uma outra categoria de unidade de conservação. Hoje são mais de 60 mil famílias cadastradas que vivem do extrativismo, ou seja, vivem da conservação e um uso sustentado dessas áreas. Outras oportunidades, como o manejo florestal também nas florestas nacionais, que é outra categoria. Também tem várias florestas, tem concessões florestais e também o uso comunitário. Isso traz renda, traz emprego, traz benefício, traz retorno para essas comunidades. Quer saber mais sobre ações ou projetos do governo federal? Então escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Não se esqueça de informar o seu nome e a sua cidade. Nos vemos no próximo programa. Até lá!